Bola em jogo para você ligado na Globo. Vai pela primeira vez tocar a bola no campo de ataque. Luiz Felipe. Lucas Veríssimo. Carlos Sanches. Guilherme. Felipe Jonathan. Carlos Sanches. Guilherme. Faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa para o campo de ataque. Faz a bola esticada. Felipe Jonathan. A ideia é boa, a execução também. E o juiz agora marca a falta. Às vezes o juiz que chega andando assim, muito seguro de si, eu gosto mais de uma presença assim, sem espalha-fato, mas chega e tá lá logo. Direto pro gol! Olha que boa a bola! Foi buscar e meteu a mão direita na bola o goleiro. Olha que boa troca de passes, ó. Yuri. Olha a chance do gol. Chegou perigosamente. E aí na base do lançamento. Carlos Sanches. O jogo tá bem igual, tá bem disputado. As duas equipes estão. Tá uma briga mais no meio-campo, mas não tá tendo muitos erros de passe, como tá vencendo o normal nos últimos. As duas equipes estão marcando bem, por isso já estão encontrando dificuldade para criar jogadas. O lançamento feito fica entre um lançamento ou um chutão para frente, você pode escolher. Anderson viu e abre para ele. Encara a marcação e o juiz pega a falta. Vem aí o Sanches. Perdeu a bola. Bola foi boa. Foi boa a bola, hein? Olha que boa a bola! Isolou. Limpou, pode pitar. Pega sensacionalmente o goleiro. Deu uma cochilada, perdeu a bola. Busca no meio, faz o lançamento longo. Carlos Sanches. Soteldo. E agora sim, o árbitro apita. O fim do primeiro tempo. Primeiro tempo 0-0. Os goleiros praticamente não trabalharam. O jogo é movimentado, mas muito pegado, principalmente no setor de meio de campo. Bola em jogo para você ligado na Globo. Começa o segundo tempo. Felipe Jonathan. A virada dessa vez foi boa. Luiz Felipe. A
Raul. Vem na jogada individual. Faz o cruzamento para a área. A zaga chegou firme, tirando. Faz a bola esticada. Soteldo. Outra bola lançada. Soteldo dá uma gingada, vai para o fundo. Foi boa a bola, hein? Luiz Felipe, outra vez com a possibilidade do cruzamento na área. De novo ameaçando jogar lá dentro da área. Olha para a área. Caio Jorge já abriu lá na direita. Houve o vacilo. Usou habilidade, tocou boa bola. Acho que o juiz está dando só arremesso lateral. Soteldo. Joga longa lá para o campo de ataque. Agora foi uma na base da bola esticada. Guilherme faz o passe mais longo e foi bom o passe. Afasta, joga para longe. Vem aí Arthur. Raul vai na base do lançamento. Afasta o perigo. Manda a bola para longe. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Tenta a jogada pela esquerda. Abre. Bem na esquerda. Yuri. Mais uma bola esticada. Raul. Chega bem de ladrão ali. Vem aí o Sanches. E aqui o jogo está encerrado. Fez um jogo assim, morninho, né, Casagrande? É, o jogo tecnicamente foi muito fraco, né? É, exatamente.
para você ligado na Globo. Agora é hora de acompanhar um outro grande jogo, um jogão de bola. Diz para você curtir como quem gosta de futebol. Quase tudo pronto. É hora do apito. É hora da bola rolar. Bola em jogo para você ligado na Globo. Vai pela primeira vez tocar a bola no campo de ataque. Fabrício. Limpou por dentro. Boa defesa do goleiro. Você acha aí em casa que o zagueiro, quando ele vai até a área para um escanteio, ele gosta da bola baixa? A bola via. Teve desvio! E o goleiro pega! Chegou, cabeceou pro gol! Gol! Gol do Bragantino! Funcionou bem a bola parada, batendo o escanteio aberto, a disputa pelo alto. Toque rápido, decisão rápida da jogada, bola pro fundo do gol. A 0 no comecinho do jogo. Vai se expor um pouquinho mais, vai tentar, até empurrado pela torcida, buscar o gol de empate nesse início, mas vai dar o contra-ataque. Fez um lançamento ali para a briga. Dá uma gingada. Chega bem de ladrão ali. Cruzamento feito. Fica viva a bola. Guilherme. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Perdeu a bola. Bola esticada. E aí na base do lançamento. Faz o passe mais longo e foi bom o passe. Foi buscar e meteu a mão direita na bola o goleiro. Ferreira. Manda a bola para longe. Raul manda para frente. Arma correria. Bola lançada para o campo de ataque. Voltou para fazer o corte. Jean-Pierre.
Leonardo. Matheus Henrique. Deu uma cochilada, perdeu a bola. Olha para a área. Olha que boa troca de passes, ó. Chega com perigo. Matheus Henrique. Matheus Henrique. Bola esticada. Saiu. Vai ganhar uma cabeça lateral. Matheus Henrique. Chegou perigosamente. Tira. Joga para longe. Fim do primeiro tempo. 1 a 0. Bola em jogo para você ligado na Globo. Começa o segundo tempo. Vamos ver qual vai ser o ritmo da segunda etapa, né? Cristiano. Bola foi boa. Perdeu a bola. Fabrício. Lançamento foi feito. Afasta, joga para longe. Guilherme. Resolveu virar o jogo. Foi boa a bola, hein? Leonardo. Vai pra jogada, de fundo. Bateu pro gol. Chuta pra fora. E ele bateu bem. Consciente, fez o que tinha que ser feito, deu azar. Guilherme, pensa, pensa, estica a bola. O árbitro deu tiro de meta. Juninho. Tenta a jogada pela esquerda. E o juiz pega a falta. Para cartão amarelo. Acabou sendo a falta mais forte mesmo. E não tem outra. É cartão amarelo. Está reclamando uma grandeza ali, dizendo que nem falta fez. O árbitro não. Eu gosto quando eles pedem o vídeo, eu gosto. Tô brincando, não acho legal, não. É que não é jogada. É, não é jogada por vídeo. Juninho. Ferreira.
usou habilidade, tocou boa bola. Gingo olhou para a área. Juan joga longa lá para o campo de ataque. Agora foi uma na base da bola esticada. Foi boa a bola, hein? Limpou, bateu! Que golaço! Na trave! Vai na base do lançamento. Raul faz a bola esticada. Tem até espaço para cruzar. Tomou a bola lá atrás e já vai acelerando aqui na frente. Matheus Henrique. Leonardo. Vildo. Limpo. Olha que boa a bola! A bola foi afastada. Guilherme. Recupera a bola. Luiz Fernando. Guilherme. Faz ligação direta lá com o campo de ataque. Agora o árbitro apita fim de jogo. É o Jornal da Globo. Ser ligado na Globo, agora é hora de acompanhar um outro grande jogo, um jogão de bola, desse pra você curtir como quem gosta de futebol. Quase tudo pronto, é hora do apito, é hora da bola rolar. Bola em jogo pra você ligado na Globo, com a torcida ensandecida. A promessa é de um jogo daqueles, para quem gosta de futebol, assistir um pouquinho sentado, levantar, porque deve ser para mexer com todo mundo. Vem aí Arthur. Faz o passe mais longo e foi bom o passe. Fica com o arremesso lateral. Vem aí, Arthur. Olha que boa. Bateu! Péssimo chute. Você acha que o professor perguntou? Não, eu ia fazer. Pensou assim, técnico não faz gol. Nessa hora ele tem razão. Não, então, é muito difícil isso. A responsabilidade tem que ser dividida, né? O técnico, o jogador, todo mundo. Claro, o técnico tem que fazer o time jogar, dar opção, mostrar como jogar. E o cara tem que fazer gol lá dentro. Dominou, improtegeu, não tem espaço para bater.
Guilherme. Faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa para o campo de ataque. Marcos Rocha. Gabriel Menino. Gabriel Silva. Tenta a jogada pela esquerda. Chega com perigo. Até dá para chutar. Olha que boa bola! Arthur. Marcos Rocha. O jogo está tenso, não consegue chegar no campo de ataque e criar a chance de gol, porque abusa justamente dessa ligação direta, está saltando o meio de campo, aí dificulta para os atacantes. A bola foi afastada. Marcos Rocha faz o cruzamento para a área. Raul. 30 minutos no relógio. Mais uma bola para frente. Marcos Rocha. Patrick de Paula. Claudinho. Patrick de Paula. Vinha. Vinha. Bola esticada. Afasta o perigo. Gabriel Menino. Fazendo o lançamento do lado direito. Usou habilidade, tocou, boa bola. Cruzamento feito. Raul. Bota o time para correr. Faz o cruzamento para a área. Gabriel Menino. Veron. Movimentação lá pela direita do ataque. Lá vem bola para dentro da grande área. Fim do primeiro tempo. 0-0 o primeiro tempo, ninguém está vencendo. O show do intervalo volta daqui a pouco e tem boas atrações para você conferir. Futebol na Globo, aqui é emoção. Bola em jogo para você ligado na Globo, começa o segundo tempo. Yuri. Guilherme faz o lançamento. Arthur, outra vez com a possibilidade do cruzamento na área. Claudinho. Rafael Veiga. Gabriel Silva. Toca a bola na direita. Perdeu a bola. Raul. Léo. Vem aí, Arthur. Foi boa a bola, hein? Bola lá pra dentro da... Olha a chance do gol de cabeça! Gol! Gol do Bragantino! Ele cabeceia, a bola vem venenosa, um toque sutil de cabeça pro fundo do gol. Ele não estava marcado de perto. O jeito que ele chega, ele não tem uma marcação em cima dele. E aquela história do cara
que vai atacar e se mexe. Chegou na frente. Não tem como marcar. Primeira chegada praticamente. Mas abre o placar. Gingo olhou para... Toque de cabeça. Quase conseguiu cabecear para o gol. Passou perto. Ganha o arremesso lateral. Patrick de Paula. Foi boa a bola, hein? Vinha outra vez com a possibilidade do cruzamento na área. Bateu de primeira. Bateu com perigo, a bola passou. Futebol na Globo, aqui é emoção. Denegripe, o vírus do bem contagia. Essa é sempre uma solução, jogar pelo alto. Na hora do passe, foi infeliz. Gabriel Menino. A virada dessa vez foi boa. Vinha. Gingou bem, foi pro fundo. Vai pra jogada, de fundo. Cruzou. Afastou lá dentro da área. Vai fazer o lançamento buscando o campo de ataque. Bola esticada. Voltou para fazer o corte. Léo. Guilherme. Arthur. Guilherme. Bola foi boa. Rafael Veiga. Vai na base do lançamento. Não gostou da bola que lhe recuaram. Nessas é melhor você dar um bicão lá na frente e não correr risco do que correr justamente a aproximação do adversário e quase entregar a rapadura. Raul. Raul. Mais uma bola esticada. Bateu pro gol! Gabriel Menino. Já abriu lá na direita. E aqui o jogo está encerrado. Agora é hora do Segue o Jogo. Gustavo Villani chegando aí.
Você ligado na Globo, como o pessoal do futebol costuma dizer, o próximo jogo é sempre mais importante. E a bola vai rolar. Daqui a pouco o Caio para contar para a gente a avaliação que ele faz dos dois times. Conta com grande apoio da torcida. Foi feita toda uma campanha para que o torcedor comparecesse e apoiasse a equipe. Raul. Mas não tá fácil para sair jogando, não. Juan Fran. Tem até espaço para cruzar. Lisieiro. O jogo tá tenso, não consegue chegar no campo de ataque e criar a chance de gol, porque abusa justamente dessa ligação direta, tá saltando o meio de campo, aí dificulta para os atacantes. Mas não tá fácil para sair jogando, não. Ó, que boa troca de passes, ó. Bateu pro gol! Bola esticada. O cenário tá todo bom, né, Caio? A torcida cantando, os dois times muito entregues no jogo, né? Bateu! Arremesso lateral. Foi boa a bola, hein? Léo, tira, joga pra longe. Vem aí, Arthur. Bateu! Limpou, bateu! Chegou, cabeceou! Gol! Gol do Bragantino! Funcionou bem a bola parada, batendo o escanteio aberto. A disputa pelo alto, toque rápido, decisão rápida da jogada, bola pro fundo do gol. E nada melhor do que fazer um gol cedinho para tirar aquela ansiedade, aquela pressão. Toca a bola na direita. Voltou para fazer o corte. Pode até arriscar o chute. Bateu pro gol! Explode na trave! Raul. Outra bola lançada. Isolou! Aí o desperdício do lance. Essa tomada de bola, Luiz Felipe, outra vez com a possibilidade do cruzamento na área. Ele dominou, olhou para a área, fez o cruzamento, bola perigosa. Léo. Brenner se apresentou. Usou habilidade, tocou, boa, dominou, bateu! Tira, joga para longe. Christian. Marcou a falta, tá certo o juiz.
campo. A ideia foi boa, até a execução, né? No domínio e no giro. Na hora do chute, já não saiu tão precisamente. Aí vai na segurança. Não inventa moda. Tenta a jogada pela esquerda. Vai para a movimentação pelo lado esquerdo. Cruzamento para a área. Mais uma bola esticada. Juanfran. Joga a bola dentro da área. Afasta, joga para longe. Fim do primeiro tempo. 1 a 0. Bola em jogo, começa a segunda etapa. Dá uma disparada, vai engatando marcha para cima. Desviada, vai para a linha de fundo, é escanteio. Vai ter que dar uma estilingada nela. Luiz Felipe. Christian. Raul. Christian. Guilherme se apresentou. Olha para a área. O lançamento feito pelo goleiro fica entre um lançamento ou um chutão para frente, você pode escolher. Guilherme. Denner. Juanfran. Juanfran. Faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa para o campo de ataque. E aí na base do lançamento. Luiz Felipe. Léo. Lisiero. A bola esticada. Daniel Alves. Vem na jogada individual. Tentou uma arrancada ali para o campo de ataque. Guilherme. Bola esticada. Igor Gomes faz a abertura do lado direito. Se manda para o campo de ataque. Mais uma bola para frente. Christian. Wellington. Cruzamento feito. Agora apertou e tocou a bola para fora. Jingo cruzou. Tira, joga para longe. Jingo olhou para a área. Chega com perigo. Jingo bem, foi pro fundo. Faz o corte.
fazendo o lançamento do lado direito. Guilherme. Bola foi boa. Seguro, confiante, girou bem, sai para o jogo. Faz um lançamento. Vem na jogada individual. Fechou, bateu! E agora o árbitro apita o fim do jogo. A bola parou na quarta-feira. Na Globo, ela segue. O jogo segue. O Villani vem aí para apresentar. Segue o jogo na sequência. Continue ligado. Amanhã tem o Globo Esporte depois dos telejornais locais. Agora, segue o jogo. Futebol na Globo, aqui. Você ligado na Globo, estamos no Mineirão. Bola em jogo para você ligado na Globo. Começa movimentando pela primeira vez, tentando a primeira jogada. Outra bola lançada. Chega com perigo. Rodinei vai na base do lançamento. Guilherme, bola foi boa, bateu pro gol, a chegada foi ótima, o passe era para concluir, ele errou tudo, né? O movimento dele, o facão, saindo do lado do campo para entrar por dentro, é perfeito. Aí ele tinha a opção ou de dar uma chapada mais forte ou até de dominar, ele pegou errado completamente e estragou o ataque. O jogo tá tenso, não consegue chegar no campo de ataque e criar a chance de gol, porque abusa justamente dessa ligação direta, tá saltando o meio de campo, aí dificulta para os atacantes. Olha que boa bola!
Ok. Compreensível até o apetite do atacante de bater essa bola pro gol. O duro é convencer os outros dois que estavam aqui dentro da área que a melhor opção não seria o cruzamento. Ah, mas tem que arriscar, né? Lógico que talvez o cruzamento fosse a melhor opção, ou o passe. O passe. É. Olha que boa troca de passes, ó. Olhou pra área, fez cabeçada! Cabeceia pra fora! Claudinho usou habilidade, tocou, boa bola. Na hora do passe foi infeliz. O goleiro tem pressa, sai na velocidade. Vem aí, Arthur. Vai pra jogada, de fundo. Foi boa a bola, hein? Olha pra área. Bateu! Foi lindo o chute. Futebol na Globo, aqui é emoção. Ninguém conecta mais pessoas que a Vivo. Bola esticada. Faz a bola esticada. Tira, joga para longe. Tentou e não conseguiu fazer o passe. Rodinei. Busca no meio, faz um lançamento longo. Joga longa lá para o campo de ataque. Agora foi uma na base da bola esticada. Faz o passe mais longo e foi bom o passe. E o árbitro apita o fim da primeira etapa. 0-0. E é gozado que nenhum dos dois times, Casagrande, está fechado a beça e nem criando oportunidade. Olha, eu vou falar para você uma coisa. Está faltando qualidade técnica nas duas equipes, né? Então está um jogo aberto, né? Que dá para criar, dá para tocar a bola, dá para entrar na área, mas ninguém está entrando. Dá para fazer jogada de fundo em velocidade, mas ninguém está fazendo, né? Está um jogo aberto, mas alguém tem que aparecer para jogar. E a bola está em jogo para você ligado na Globo. Começa o segundo tempo. Manda para frente, arma a correria. Deu o bote e tomou a falta. Claudinho.
aí na base do lançamento. Tenta a jogada pela esquerda. Xingou bem, foi pro fundo. De novo ameaçando jogar lá dentro da área. Pode chegar cruzando, bola pra área. Manda a bola pra longe. Claudinho. Vai na base do lançamento. Michel. Bola esticada. Faz a bola esticada. Claudinho. Tem até espaço para cruzar. Bateu! Foi buscar e meteu a mão direita na bola o goleiro. Afastou no primeiro lance. Jadson. Bateu pro gol. E rasga pra longe. Afasta, joga pra longe. Resolveu virar o jogo. Usou habilidade, tocou, boa bola. A ideia é boa. A execução chegou perigosamente. Essa alteração aí, Caio. Mexida boa, não é errada a substituição. Domina, prende, recebe a marcação. Faz o toque de cabeça. Fez o que deu para fazer no momento. Futebol na Globo, aqui é emoção. Luiz Felipe. Mais uma bola esticada. Aí fechou, bateu. E o árbitro apita. Termina o jogo. Torcedor meio perplexo com o que viu hoje do time criar o...
Você ligado na Globo? Agora é hora de acompanhar um outro grande jogo. Um jogão de bola. Diz pra você curtir como quem gosta de futebol. Quase tudo pronto. É hora do apito. É hora da bola rolar. O juiz arruma o cronômetro. Bola em jogo pra você ligado na Globo. Um rigorosíssimo equilíbrio nos confrontos entre esses dois times. Por isso que eu acho que o jogo vai ser aberto e um jogo difícil para os dois. Matheus Vital. Raul. E aí na base do lançamento. Guilherme. Luiz Felipe. Vai na base do lançamento. A ideia dele até que foi boa. Ela foi desviada, em escanteio. Faz a abertura do lado direito. Camacho. Abre. Bem na esquerda. Fez um lançamento ali para a briga. Vai para a jogada, de fundo. O lançamento feito pelo goleiro fica entre um lançamento ou um chutão para frente, você pode escolher. Camacho chegou perigosamente! Agora, fato é que o jogo de decidido não tem nada, né? Porque o jogo ficou aberto. Do o jogo... Corinthians! Que mais quente! Mas, ficou legal. Assistir pela, pelo que se apresenta, o passe está mais rápido. Sabe? Viu? Melhorou muito. Para dentro da área. Camacho. Rony fazendo o lançamento do lado direito. Limpou, pode pitar. Manda a bola para longe. Raul pensa, estica a bola. Houve o vacilo. Bruno Mendes. Léo Santos manda para frente, arma a correria. Luiz Felipe faz a jogada, afasta o perigo. Camacho. Rony. Xavier. Rony resolve bater lá pra frente. Não é toda hora que dá pra sair tocando. Vai terminar o primeiro tempo. Apita o fim do primeiro tempo. Bola em jogo pra você ligado na Globo. Começa o segundo tempo. Opa!
Foi boa a bola, hein? Raul. Até dá pra chutar. Olha que boa a bola! Defesa espetacular do goleiro! Camacho. Bruno Mendes. Faz a bola esticada. Léo. Usou habilidade, tocou boa bola. Guilherme. Dá uma gingada, vai pro fundo. Vai ter que dar uma estilingada nela. Mais uma bola esticada. Bola foi boa. E a posição? Legal. Guilherme. Mais uma bola para frente. Aí vai na segurança. Não inventa moda. A ideia é boa. A execução também. Já abriu lá na direita. Luiz Felipe. Olha que boa troca de passes lá. Chega com perigo. Olha, bateu pro gol! Pro gol! Gol do Bragantino! Empata o jogo! Não é à toa, não, que a torcida fica em pé cada vez que ele pega, como pegou agora, e parte! E ginga, e traz pra dentro, mete o pé direito na bola com precisão, bola pro fundo do gol! Xavier. Lua. Xavier. Lua. Tenta a jogada pela esquerda. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Vai na base do lançamento. Tem até espaço para cruzar. Outra bola lançada. Christian. Léo. Raul. Joga longa lá para o campo de ataque. Agora foi uma na base da bola esticada. Christian vai levando o time para o campo de ataque. Tenta mais uma vez uma bola esticada. Ô Kleber, sabe o que eu estou mais gostando dos treinadores? Eles estão com mais coragem de ganhar do que com medo de perder. Isso é essencial para uma partida ser bem jogada. Camacho faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa para o campo de ataque. Claudinho. Ok. Aí tenta jogar. Mais uma bola esticada. Bola foi boa. Foi boa a bola, hein? Dá para bater no gol. Cruzamento para a área. E agora o árbitro apita o fim do jogo. Na sua cabeça, assim, pelo que você observou do jogo, o empate acaba ficando conforme os dois times jogaram a partida? O primeiro tempo foi muito melhor.
você ligado na Globo, uma terça-feira com promessa de um grande jogo de futebol. E a bola vai rolar. Estádio lotado. Daqui a pouco o Caio para contar pra gente a avaliação que ele faz dos dois times. E a bola está em jogo para você ligado na Globo. Promete ser um grande jogo. Vem aí Arthur. Guilherme, olha para a área. Usou habilidade, tocou, boa bola. Cruzamento para... Toque de cabeça. Bragantino! Foi pro ataque, se mexeu e testou firme pro fundo do gol! 1 a 0. Vocês imaginam que vai mudar muito o jeitão do jogo? Eu acredito, pelo menos nesse primeiro tempo eu acho difícil, né? Usou a sua, uma das suas armas mortais, né? Faz a bola esticada. Vem aí, Arthur. Christian vai levando o time para o campo de ataque. Tenta mais uma vez uma bola esticada. Johnny. Mais uma bola esticada. Domínio chegou perigosamente. Tira. Joga para longe. Johnny. Perdeu a bola. Abre. Bem na esquerda. Bateu pro gol. Olha ele aí, ó. Bateu pro gol. Bateu muito forte. Bateu pra fora. Raul. Raul vai na base do lançamento. Olha que boa bola! Pra fora! Perde a chance do jogo! Afasta, joga pra longe. Faz a abertura. Chegou perigosamente. E o goleiro pega. Guerreiro. Dominando o Guerreiro. Cruzou. Guilherme. Bota o time pra correr. Mais uma bola pra frente. Afasta o perigo. E aí vai na segurança. Não inventa moda. Raul não foi para dentro, não encarou a marcação, resolveu tocar curtinho, tocou um pouco mais atrás. Praxedes manda para frente, arma correria. Foi boa a bola, hein? Vem na jogada individual. Dominou, bateu! Chuta para fora! E ele bateu bem. Consciente. Fez o que tinha que ser feito. Deu azar. Nonato. Johnny.
Nonato. Aí Yuri. E agora o juiz está marcando e parando o jogo. Houve falta. Bola para a área. Tentou e o gol vai pintar! Internacional! Era clara a possibilidade de um lance mais perigoso numa bola assim. O estilo, né, Kevin? E a bola parada no jogo desse tipo, quando você não tem muita criatividade, ela é fundamental e determinante, como foi até agora. Johnny faz o passe mais longo e foi bom o passe. E agora sim, o árbitro apita o fim do primeiro tempo. E o árbitro vai apitar o começo do segundo tempo. Bola em jogo para você ligado na Globo. Começa o segundo tempo. Busca no meio, faz o lançamento longo. Boa bola virada. Praxedes. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Vem aí, Arthur. Yuri, Johnny, a ideia é boa, a execução também. Yuri, Christian, Guilherme, Raul, bola esticada. Olha que boa bola! Fez uma boa filinha ali. Na hora de bater, ele tentou com a direita tirar do goleiro. Não pegou bem. Guilherme dominando o Guerreiro, chega bem de ladrão ali. Arriscou para o gol. Teve grande chance de fazer o gol. Dessa vez ele não conseguiu. Raul. Bateu para o gol. Para o gol. Gol do Bragantino. Encarou a marcação e mandou pro fundo do gol. Praxedes. Rodrigo Lindoso tenta a jogada pela esquerda. Christian. Claudinho. Deu certo a jogada. A posição dele é boa. Já abriu lá na direita. Vai
Bola esticada. Raul. Arthur. Cristiano. Luiz Felipe. O juiz marca a falta. Até o juiz está com o olhão arregalado. Eu não fiz nada, ele falou. Tomou o cartão amarelo. Agora o árbitro apita fim de jogo. Muito bem. Você vai ficar agora com as atrações, com as reportagens, com a equipe do Profissão Repórter, trazendo mais um super programa para você nessa noite de quarta-feira. Você ligado na Globo, estamos no Maracanã, no Rio. O som do estádio tá bom, as duas torcidas agitadas. E a bola vai rolar pro início da partida. Vai começar o jogo. E a bola tá em jogo para você ligado na Globo. Promete ser um grande jogo. Renan. Ele marca a falta e ganha o arremesso lateral. Bernardo. Vem na jogada individual. O goleiro tem pressa. Sai na velocidade. Foi boa a bola, hein? Olha aí, ó. Bernardo Silva. Gingou bem, foi pro fundo.
Esse costume para dentro. Arriscou para o gol. Afastou no primeiro lance. Bateu pro gol. Chuta para fora. E ele bateu bem. Consciente. Fez o que tinha que ser feito. Deu azar. Renan. A virada dessa vez foi boa. Bernardo Silva. Perdeu a bola. Tentou e não conseguiu fazer o passe. Marquinhos. Renan. Boa bola virada. Dodô. Guilherme. Bota o time para correr. Encara a marcação. Renan. Pode até arriscar o chute. Tem até espaço para cruzar. O corte foi feito. E agora sim, o árbitro apita o fim do primeiro tempo. 0-0 o primeiro tempo, ninguém está vencendo. O show do intervalo volta daqui a pouco e tem boas atrações para você conferir. Futebol na Globo, aqui é emoção. Bola em jogo, começa o segundo tempo. Olha para a área, faz o cruzamento. Vai ter que... Bateu de primeira! Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Bola foi boa. Renan. Bola esticada. E acabou com a história do ataque. Gingou, olhou para a área. Usou habilidade, tocou boa bola. Foi para a jogada e conseguiu fazer um corte. Joga longa lá para o campo de ataque. Agora foi uma na base da bola esticada. Chega bem de ladrão ali. Éder Militão. Guilherme. Deu uma cochilada, perdeu a bola. Olha que boa troca de passes, ó. Manda pra frente, arma correria. Agora apertou e tocou a bola para fora. Ô Kleber, sabe o que eu estou mais gostando dos treinadores? Eles estão com mais coragem de ganhar do que com medo de perder. Isso é essencial para uma partida ser bem jogada.
Gingo olhou para a área. Mais uma bola esticada. Bernardo Silva vem no carrinho, vem decidido e faz o corte. Se manda agora pelo lado esquerdo. Vai para a movimentação pelo lado esquerdo. Para dentro da área. Afasta, joga para longe. Faz a bola esticada. Bola esticada. Tenta a jogada pela esquerda. Manda a bola para longe. E agora o árbitro apita o fim do jogo. Fez um jogo assim, morninho, né, Casagrande? É, o jogo tecnicamente foi muito fraco, né? É, exatamente. Muito obrigado a você que acompanhou neste sábado de futebol. Valeu, grande abraço a todos. Futebol na Globo, aqui é emoção.